moya, moya, ika nani naula moya. Alaya la dunia daling kasangkulodang karonin kiloda kamusonin keuda koyonin fiule kolianin sonoya soanin balu ayo beke nyaunyang yundi ulubol mansong ulunun tidang kene yala kola lemo mansong moya moya ikan nanyina ula moya Inwe moya, ikana nina ula moya ba. Galissá, nesta nossa emissão especial da RDP África, estamos na Rádio Omex, a partir do Altice Arena e ao som deste brilhante instrumento que é o corá, um símbolo do continente. Nino, não é a tua primeira vez numa Omex, também posso dizer que eu te conheci há muitos anos numa feira deste tipo em Sevilha, salvo erro, para aí que no início dos anos 2000. Sim, sim, sim. Estou a me lembrar disso agora. Passaram anos, não é? É verdade. Nessa altura tu vivias em Barcelona. Hoje voltaste à Guiné-Bissau. E porquê é que voltaste à Guiné-Bissau? Voltei no 2014, concretamente. Voltei à Guiné-Bissau porque, precisamente, estamos a falar de um instrumento que está na fase de extinção. Desaparecer na Guiné-Bissau. Essa razão levou-me a pensar de regressar para poder recuperar e poder também
dar conhecimento, transmitir conhecimento do que eu aprendi durante os tempos na Europa.